Vamos sair daqui. Com prazer. Bem melhor. Já consigo sentir as coisas voltando ao normal. Espere. Aquela árvore. Ora, muito interessante. O que é isso? É a corda, cara. A que Odin usou para se enforcar como parte da sua busca infinita e insana por segredos da vida, da morte e de tudo mais. O que está fazendo? É um objeto energizado, importante para o Odin. Talvez venha a ser útil. Cara, o que elas disseram sobre o garoto... Vamos impedir. Sim, concordo. Não vai acontecer. Não vamos deixar. Claro que a gente não vai deixar. A questão é como. Você não pensaria seriamente em matar o Randall, não é? Farei o que for preciso. E acha que isso basta? Não tente dissuadi-lo, Mimir. Você conhece o Randall. Eu sei que ele é um merdinha rancoroso e cruel. E tão leal que o Odin confiou a Gjallarhorn a ele. Se tivermos a chance de eliminá-lo antes do Ragnarok, não vamos hesitar. Considerando os poderes premonitórios dele, esse sim não é pouca coisa. Mesmo se a gente concordasse em planejar um assassinato, eu ando meio enferrujado nesse tipo de coisa. Não temos como chegar ao Randall, nem como matá-lo. Já matei deuses mais fortes do que ele. Não do... Vindo disso, cara, meu ponto é outro. Uma coisa. Lá em cima. Vamos lembrar da mensagem das normas. Cada um de nós tem inclinações. E a sua é correr pro meio do perigo para proteger quem você ama. Eu não pretendo mudar. Isso. E por que eu deveria? Parece que a minha inclinação é matar quem eu amo. Freya. Não preciso que você me console. Nenhum de vocês. A acusação delas foi cruel. Nenhum de nós acha... A verdade pode ser cruel. Alguém pode negar isso? Não, mas o destino de Baldur tinha muitas causas, inclusive a profecia. Como assim, bicho? Há muitas histórias na minha terra sobre pessoas que concretizavam profecias ao tentar evitá-las. Foi o que aconteceu quando a Freya tentou proteger o Baldur e quando eu acusei meu filho de ir para Asgard. Concordamos. Seria tolice ir atrás do Heimdall. Não. Se Heimdall precisa morrer para que Atreus viva, então Heimdall tem que morrer. Como pode dizer isso sabendo o que sabe? Porque se Randall é uma ameaça ao meu filho, eu tenho que agir. É a sua natureza. Parabéns, Nornas. Vamos achar um portal, voltar para casa e ver nossos planos.
Escuta, cara, antes de tomar uma decisão precipitada, que tal aliviar um pouco a tensão? Tenho certeza que ainda sobrou alguma ponta solta pra amarrar. Dá um tempo pra processar tudo. Acho que há questões pendentes a teu lado. Embora, eu prefira passar meu tempo em qualquer lugar que não seja Midgard. A escolha é sua, cara. Me fale sobre o poder que Heimdall possui. Ele vê o futuro? Está mais para ler pessoas, ver as intenções. Minha intenção é matá-lo. Mas saber disso não faz diferença. Cara, não subestime ele. Qualquer golpe que você tente, ele já vai estar esperando. Se você quer encarar ele, a gente precisa de uma vantagem. Entendeu? Está bem. Vamos falar com os anões. Ah, o inevitável. Falar com os anões. Com licença, senhor. Posso ter um minuto da sua atenção? Oh, Mestre Kratos, tem um assunto de certa urgência. Voltaram. Eles voltaram. Relaxa, eu tô vendo. Tenho novidades. As Nornas disseram como trazer o Atreus de volta? Temos um plano? As Nornas disseram que o Heimdall vai matar o Atreus. O plano é matar ele antes. Ah, nossa, tá bom. Heimdall, vejamos, nunca perde, prevê tudo, estraga prazeres. Não vai ser fácil. Ele tem vantagens, mas vão ser superadas pelas minhas. Essa é a ideia. Você tem que confundir os sentidos dele, entende? Eu tenho a coisa ideal em mente. Sindri, vai buscar o Draupnir. O Draupnir? Mas e os nossos suprimentos? Ah, a gente tem pra dar e vender. Mesmo assim, o Draupnir não é uma arma. Pra que um... Ah, você quer combinar com... Isso aí! E daí, quando ele... Ela vai... Caramba, ótima ideia. Muito bem. Agora acho que só preciso... buscar o Draupnir. Draupnir? Sabia que vocês tinham roubado. E o Odin me culpou quando desapareceu. Eles roubaram o Draupnir? A gente não roubou nada. A gente só tomou de volta um presente que o cretino nunca mereceu ganhar. Como isso vai me ajudar a matar Heimdall? Fica tranquilo, grandão. Vai ser uma baita surpresa. A gente é artista. Mas até pra guardar o Draupnir, precisaria... Então agora você quer matar o Heimdall. Violência só leva à violência, Kratos. Podia jurar que você entenderia isso. Pouco importa o que você acha que meu filho está em guerra. Não vou deixar que machuque. Mesmo se isso virar guerra... Acho que as normas deixaram você muito confuso. Você acha que não pode? Vou sentir sua falta, carinha. Ah!
Peguei! Eu acho. Pensei que não acreditasse no destino. Todos estamos preocupados com seu filho, mas... Já chega! Renda é uma ameaça não só para o Atreus, mas para todos. Ele é a mão esquerda de Odin e tem a tromba que inicia o Ragnarok. Se tivermos a chance de eliminá-lo... Só pode ser uma armadilha, porque o canalha sabe o que queremos. Kratos, eu nunca vi ninguém tocar um dedo sequer nele. Nunca mesmo. Ou eu já juntei todo o necessário. Quanto tempo vai levar? Temos que ir até Svartalfheim pegar o restante dos materiais. Além disso, temos que ir ver... a dama. Ah. Opa! Ainda bem. Kratos? Quando quiser. Dama. Não sei do que ele está falando. A gente se vê. Aqui, podemos conversar? Eles vão culpar a gente. O que você quer? Chegou aos meus ouvidos que a Nidhogg foi morta. Por causa disso, as crias dela estão soltas pelos Nove Reinos. E daí? Infelizmente, sem alguém para supervisionar as criaturas, as pestinhas com certeza vão aprontar. Com o tempo, essas travessuras podem culminar em nada menos do que elas devorando os Nove Reinos inteiros. E para evitar esse destino terrível, quero que você traga os Lindworms até mim. Acho que eu posso ser uma boa figura paterna para eles. Verá eles se alimentando nas fendas espalhadas pelos reinos. Use esse item para mantê-los em segurança e traga eles até mim. Prometo que vou recompensar você. Quer dizer que vai criá-los sozinho? Claro. Tenho certa experiência em administrar personalidades fortes. Comparado a lutar contra as minhas emoções, do jeito mais literal possível, aposto que criar um bando de Lindworms vai ser moleza. Alguma dúvida antes de partir? Ah, hora de visitar a dama. Eu assumo daqui. Ah, não. Isso tudo foi ideia minha. Eu que vou falar com a dama. Eu nunca falo com ela. Tem uma razão pra isso. O Brock vai. Quê? Não, não, não. Eu Você que... ouviu ele. Fica de boa. Eu não vou estragar tudo. Mas que... Seu bostinha. Isso vai nos impedir? Ah, não vai não. O que foi tudo aquilo? Ah, é só o Sim tentando ficar com toda a glória. Não isso. O portal. O que tem de errado com o portal? Acho que alguém em Nidavellir dificultando as coisas. Deve ser por causa dessas suas visitinhas. Mas sua cabeça oca não tem que se preocupar. O velho Brock veio preparado. Eu tenho maneiras das antigas de entrar e sair. Portais que eles nem imaginam, porque são idiotas. Brock, onde estamos? Essa é a sua parada. Túnel de serviço abandonado. Direto pro acampamento da Força. Encontro vocês lá. Vão! Brock. Se escafedeu. Certeza de que ele foi a escolha certa pra isso? Eu confio nele. A fala é simples. Mas com muita personalidade. Élfica, talvez?
Vamos ter que nos unir nessa. Pronto. Se nós nos ajudarmos, talvez um dia seja Asgard em chamas. Não é meu objetivo. Não que não seja o seu destino. O que está insinuando, Alteza? Nada. Coitado. Por que ele se escondeu aí? Ele teve mais medo de algo nos túneis do que de morrer de fome. Nada racional. O medo raramente é. Então, um túnel para bebidas e explosivos. Bem como se espera da cultura dos anões, não é? Ridicularizar uma cultura que você ajudou a debilitar. Mas ir típico. Acho que mereci. Cuidado! Parece encurvado! Bom, tô vendo porque é um túnel de serviço abandonado. Alta! Esquerda, cara! Sinistro na sua direção! Mais um vazamento de óleo. Ah, o vazamento de óleo da sorte. Sindri, é você? Sim, eu quero falar com Kratos. Escuta.
Você tem que me colocar no lugar do Brock. Ele não pode falar com a dama. Não. Não peça de novo. Mas... Ah, não. Não é culpa dele o Atreus ter fugido. Ou você está só sendo o campeão do Brock? Outra vez, você está fazendo insinuações e sabe disso. O homem mais inteligente vivo não consegue juntar as peças? Os gigantes escondem uma figura misteriosa que muda o destino do Ragnarok. E você está ignorando o único candidato lógico que lutou contra os deuses e venceu. Eu não sou o campeão deles. Bom, cada um com a sua opinião. Parece que os portões estão ligados. Veja se consegue quebrar aquele elo ali. Dedicado àquele sinistro, hein? Recuperar esses túneis não vai ser fácil para os anões. Temos que abrir um daqueles portões. Funcionou. Essa sua opinião. Foi por isso que propôs essa aliança? Você espera que eu lidere os seus exércitos no Ragnarok? Isso é função do Tyr, não minha. Está claro que Tyr não é mais um deus da guerra. Eu também não. Deixei aquela vida para trás. Mas ainda mata deuses. Ou o que fazemos nesse reino? Forjar essa arma? Foi decisão sua. Você sabe o que pode acontecer. Estou apenas protegendo... Eu sei. Eu sei. E nós dois sabemos até onde proteger um filho pode levar. Atrás de você! Cuidado!
flechas encantadas não vão funcionar. Flechas encantadas não vão funcionar. Onde será que esconder o terceiro? Esses sinistros estão possuídos por pesadelos. Serão perigosos se não atordoarmos eles. Nem todos os gigantes são gigantes. Mas nada de errado em uma diferença de tamanho ou de número de membros. Nada mesmo. Agora dá para abrir o outro portão. Por que a pergunta? Eu estava só pensando que Odin antagonizou os gigantes por gerações. Quase exterminou eles duas vezes. Agora, você talvez possa ajudar a pará-lo de uma vez por todas. Você não acha que é possível que a sua esposa quisesse isso? Não pense que você sabe o que ela queria. Eu não disse nada que você não pensou. Os segredos dela assombram cada passo seu, não é? Se falasse das suas dúvidas. Elas não iam explodir quando você fala com o seu filho. Eu não tenho dúvidas. Ela sabe o que deixei para trás. Ela jamais teria me pedido isso. E por que pediria?
Ela viu seu destino. 3 mortos na família de Odin por causa do caminho em que ela colocou você. Não acha que ela sabia o que ia acontecer quando mandou você para Jotunheim? Isso é apenas uma suposição. E acho que já basta, Alteza. Afinal, estamos todos fazendo um esforço para cooperar. Tem razão. Não cabe a mim dizer. Certo, vamos fazer a roda girar. Me avise se eu puder ajudar. Colaboração. Está pronto para um pouco de ar fresco. Todo mundo? Imaginei. Está perto. Eu sinto. Estava provocando você ou duvidando do seu casamento. Só me parece que os seus pensamentos ainda não estão acompanhando os seus instintos. E disso eu não sei.